Olha a gente aqui de novo, outro jogo, vai estudar. Eu sou Thiago Leifert, tem ao meu lado Caio Ribeiro, mais um jogo de FIFA, Caio. E que sejam muitos mais, Thiagão, eu não vejo a hora da bola rolar. Hoje tem Guangzhou Evergrande, Italian Ifan. E ele tem tudo para ser o melhor em campo hoje. Ele atravessa uma ótima fase e marcou 2 gols na partida anterior. Por isso, não é nenhuma surpresa se o adversário estiver preocupado com ele hoje. E tá aí a escalação do time da casa. O esquema de hoje é um 4-5-1 ofensivo, que na prática, Caio Ribeirão, 4-2-3-1. Thiago, o Mourinho usou em vários times que dirigiu. O Ferguson usou no Manchester, o Klopp usou no Borussia Dortmund. É um esquema ofensivo e versátil, que não abre mão de um atacante de ofício. Eu também gosto. E essa é a escalação dos jogadores visitantes. Time ajustado no 4-5-1 ofensivo, o famoso 4-2-3-1. E além dos quatro que atacam sempre, os laterais também podem apoiar. A proteção dos dois volantes oferece essa liberdade para eles. Thank you. Enjoy the game. Chega de enrolação. Agora tá valendo. Zengzi. Anderson Talisca. A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Bola defendida pelo goleiro. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Bola na área, quem é que sobe? Paulinho. Paulinho, não dá pra perder. Ufa, o desarme na hora certa afasta o perigo. E a defesa afasta. Zengzi. Anderson Talisca. E ele tira a bola de lá. Paulinho. Mandou pro gol. Bola bloqueada no meio do caminho. Yannick Carrasco. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Zhao Shuri. Foi pro gol. Bem o goleirão. Tá ligado no jogo. Juan Bowen. Paulinho. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. A bola vai para fora, é lateral. Ferreira Carrasco. Tá dando toda a pinta de um problema muscular mais sério. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Anderson Talisca. E o outro time pega a bola. Aí não, mandou mal demais. Colocou a bola onde queria. Bola enfiada no capricho para ele. E é gol! 1-0 por aqui, o time abre o placar.
importante abrir o placar e jogar em vantagem. Thiago, é um passo grande para ganhar o jogo. Finalização foi de bem pertinho, só empurrar para o gol e sair para comemorar. Claro que não era um lance difícil, Thiago, mas mostrou frieza no lance, foi bem. Anderson Talisca. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Anderson Talisca. Olhou para a área, vai cruzar. Afastou e a defesa pode respirar. Zhao Shuri. Niasha Mushekwi. Tabela bem feita. Cruza logo. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Anderson Talisca, bela bola enfiada, cortou para dentro, vamos ver, Anderson Talisca, e o gol, tudo igual agora, Caio. E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão, uma virada já não parece tão absurda assim. Não dá para bobear com uma vantagem de apenas um gol. Zhao Shuri. Shan Pengfei. Niasha Mushekwi. Absolutamente nenhum problema para o goleiro. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Bola enfiada com açúcar. E ela entrou! Gol! Merecidíssimo! O time estava jogando melhor mesmo. O empate não refletiu o que a gente estava vendo em campo. Vamos ver se o panorama do jogo vai mudar com o gol agora. Segundo gol dele no jogo. Está passando o trator na defesa. Zhao Shuri. O juizão apitou e temos 2-1 no placar até aqui. Chega de enrolação. Tudo preparado para o segundo tempo? Então, bola rolando. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Anderson Talisca. Paulinho. Dividida e a bola tá solta. Niasha Mushekwi. Falta. Muito bem marcada. Paulinho. Esse aí superou as expectativas. Tá jogando. Sobrou visão de jogo. Tá cortando para dentro. Bem na roubada de bola. Qin Shen. Juan Bowen. Paulinho. Paulinho mandou pro gol. Faltou capricho, perderam a bola. Olha que chance incrível. Para fora. Um voleio cheio de estilo, se entrará para acabar com o jogo. E passou raspando, Thiagão, teria sido um golaço. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Zhao Shuri. Pode vir bola para a área. Juan Bowen. Mandou direto. Pegou mal na bola. Mandou longe do gol.
Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Feng Xiaoting. Zheng Zi. Anderson Talisca. E ele tira o perigo dali. Paulinho. Ele não tá sozinho, não. Li Shuepeng. Juan Bowen. Vai pro gol. Vem o zagueiro. Bloqueou o chute. Que perigo o carrinho dentro da área. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. Deng Hanwen. Gao Lin. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Zhao Mingjian. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. É só caprichar. E tá lá dentro. Gol! Saiu o gol de empate, Caio, e agora? Depende de como os times vão reagir a isso, Thiagão. Se eles vão querer administrar o resultado ou buscar a vitória. Que belo jogo de futebol. Placar empatado de novo. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Vamos ficar de olho nesse ataque. Vixe, não deu certo, cruzamento para fora, é tiro de meta. Tem substituição vindo por aí. Só mais 5 minutinhos de jogo pela frente. Tem opções para jogar. Bate no final. E que reflexo. A finalização veio de muito perto. Ele estava muito bem posicionado para fazer essa defesa. O time vai descendo para o ataque. O gol agora define a partida. Mandou pro gol. Pegou o goleiro, mergulhou bonito para defender. Uma combinação de bom posicionamento e elasticidade. Anderson Talisca. O zagueirão tirou na linha. Cruza logo. Paulinho mandou pro gol. Fim dos 90 minutos. Placar empatado.